Olha pessoal, vou mostrar para vocês aqui, Honda City 2011 automático, muito bem conservado o carro. O carro tá lindo, lindo, lindo. Vou dar uma volta aí e mostrar um pouquinho os detalhes do carro. Um carro excelente para andar dia a dia, muito espaçoso, econômico. Mecânica Honda, show de bola. Honda City 2011 automático, tá aí. Conservadíssimo. Interior dele. Cinto três pontos atrás, encosto de cabeça. Esse carro, câmbio automático. Esse carro está com 119 mil rodados hoje. Carro bem completinho, né? Regulagem de altura do banco, regulagem de altura do volante, vidro nas quatro, alarmes originais. Espaço interno dele muito bom. Olha o espaço que tem os bancos. Os bancos ali tá bem para trás. Porta abre 90 graus. Vou abrir o porta-malas aqui. Ele abre o porta-malas aqui interno. E abre na chave também. Tem câmera de ré no retrovisor. Olha o porta-malas desse carro. E ainda ele tem a diferencial se você precisar deitar o banco ali e carregar alguma coisa maior, mais comprida, né? Aí um carro muito bem conservado, todo estruturado, originalzão. Qualidade Honda. Vou engatar aqui e mostrar a câmera. Olha lá, que legal. Show de bola. Vem pra cá. Honda City 2011 automático. Financio, parcelo no cartão. Troco. Pego moto na troca também.